expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. Muito se tem ouvido falar hoje em dia sobre harmonização facial. E nem todo mundo sabe o que é harmonização facial. Para isso, eu estou aqui com o nosso mestre, assim, que é um professor para nós toda semana, que é o Dr. Tadeu Martins, aqui direto da Mesoclínica. É só o que você ouve falar, né, doutor? Harmonização facial. É, se ouve falar bastante. Bastante, a mulherada está falando mais bastante. Mais do que se ouve falar, se tem necessidade. Pois quase, é, esse quase é o problema. Todos nós temos necessidade de fazer harmonização, excetuando-se muito poucas pessoas, a grande maioria merece, né? Pode até se dar de aniversário. É um luxo, né? Me diz uma coisa, doutor, a harmonização facial, ela é feita dentro do consultório, não é? Isso. Não é, é minimamente invasiva? Também é minimamente invasiva. Minimamente invasiva. E anestesia local, se tomar, né? Local, se necessário. Se necessitar. O que é harmonização facial, para quem não sabe? Bom, nós podemos harmonizar uma face para corrigir um defeito. Isso é uma harmonização, um tipo de harmonização onde eu estou corrigindo um defeito. Então, aquela pessoa que nasce com uma simetria, exato, ou nasce sem queixo, isso, não é? Ou com a pontinha do nariz. Ou com a pontinha do nariz de bruxa. É, que daí dá pra dar uma levantadinha. Dá pra levantar a ponta do nariz. É, com as orelhas. Ou que fica. Né? É, com as orelhas murchas. É, isso são defeitos. Olha que tristeza, as orelhas murchas. As orelhas murchas. Né? Me diz uma coisa, doutora. A gente, à medida que vai envelhecendo, a lei da gravidade faz com que desça tudo. Várias inclusive coisas. Inclusive a ponta do nariz, o queixo, nariz, tudo, não é? A ponta do nariz, sim. Esperge com o contorno facial. É, aquilo que é tão bonito na juventude. Pois é. Um ângulo de mandíbula bem pronunciado. Bem pronunciado. Um ramo de mandíbula. Um ramo que liga o ângulo à ponta do queixo. Reto. Isso tanto para homens quanto para mulheres. Exatamente. Linear. Quanto... E o próprio queixo, que muitas vezes se nasce com pouco queixo. Né? Tá, mas o queixo também cai, a pontinha do queixo, com idade? É difícil, não. É mais o nariz. É mais o nariz, né? Tem-se a ideia que a ponta do nariz continua crescendo e que há um afrouxamento dessa musculatura, do pilar, desse pilarzinho central, e a ponta do nariz desce. Então isso com um procedimento de 10 minutos você consegue fazer uma elevação, recolocar. Ou então você pode fazer uma redução do tamanho do nariz, na verdade aumentando o tamanho. Pois é, isso é curioso, não é? Quando nós temos um nariz que tem uma elevação aqui nessa parte central, que ele é nariz parece adunco. Exatamente. Eu fiz isso. Não, mas sim, a gente fizesse via plástico. Não. Ah, tu fizesse exatamente. Faz muitos anos eu nem me conhecia. Nem me conhecia, exatamente. Nem conhecia. Então o que que se faz? Se aumenta antes e depois do pico. Então o pico normalmente está no meio. A gente aumenta daqui até aqui e daqui até aqui. E a parte de cima fica reta. Então na realidade isso foi um aumento, pois eu preenchi duas regiões. E na realidade, se a gente olha o nariz, isso é uma ilusão de ótica, tu olha a foto do nariz, tu vês um nariz menor. Então ele fica mais bonito e, do ponto de vista visual, ele reduziu. Apesar de, claro, se tu for pesar esse nariz, ele está mais pesado. Né? Porque ele ganhou massa. Claro. Então ele ganha massa, mas a ilusão de ótica é de que ele ficou menor. É, e se levantar a ponta, melhor ainda. Tá. Outra coisa que se faz é repor as maçãs. E principalmente repor essa parte aqui, ó. Vai um pouquinho acima da orelha. As maçãs também caem com a idade. Também caem, né? Porque o músculo deixa de funcionar e esse músculo atrofia. Então a gente pode fazer a reposição da maçã e do zigomático.
O zigomático é aquilo, por exemplo, quando se faz o aumento do zigomático, é para dar esta covinha aqui no centro, no meio do rosto, e fazer um efeito blush. Como se tivesse feito uma bichectomia. É isso, exatamente. Então a gente faz o ângulo da mandíbula, o queixo e esta região aqui, e na realidade se faz uma parece que o rosto diminuiu de tamanho um pouquinho, e fica harmonizado. Aliás, o teu rosto dá pra dar uma aula no teu rosto do que não precisa. Como assim? Não entendi. Sim, do que tu não precisas. Tu não precisa fazer nada disso. Jura, capaz. Já tá suficientemente. É, a vontade que eu tenho é de me sentar aqui e fazer tudo. Sim, tu já tem aquele solquinho aqui no meio. Já tem toda. Mas isso é truque de maquiagem. Isso é truque, pois é. Não, mas depende da conformação do rosto. Me diz uma coisa. Tem pessoas que precisam muito, né? Pessoa que tá murcha, tá caída, tá... Tanto olha e tá detonado mesmo. Pois é, porque nós, as mulheres, principalmente, a gente se apavora quando tu começa a sentir tudo descendo, né? É, quando tem sulcos muito profundos. E quando se faz, é mais para devolver aquele volume que tinha perdido. Para devolver o que tinha perdido ou aquilo que nunca teve. E é nessa parte aqui da região da maçã do rosto que as pessoas exageram, muitas pessoas exageram aí depende... Aí depende do profissional que está aplicando. Do profissional, né? Que está aplicando, e muitas vezes somado à vontade do paciente. Então eu acho que o médico, o profissional que está fazendo esse procedimento, não pode ceder aos desejos do paciente. O paciente chega aqui, ele quer ficar com o lábio dessa grossura, bem surdo, eu não vou fazer, porque aquilo ali que está andando na rua é o meu cartão de visitas. Com certeza. Todo mundo que ela contar, olha que lindo o meu lábio, foi o doutor Fabio que fez, vão pensar, bom, esse cara trabalha mal. Né? Então, não se pode ceder à pressão do paciente, a gente tem que fazer de acordo com o bom gosto. Agora, realmente, nem todos têm bom gosto, nem costureiro. Né? Tu vai numa loja, compra uma roupa, tem roupas horrorosas e roupas bonitas. E o rosto também, ele pode se tornar... E a gente tem que ter muito cuidado com o que profissional fazer, não é, doutor? Não, isso pra tudo, não. Sabe que eu tenho uma conhecida que ela é uma mulher muito bonita, era, porque depois que ela fez a chamada harmonização facial no rosto inteiro, ela perdeu primeiro, parece que ela não tem mais a mesma expressão. E ela ficou extremamente exagerada nessa parte do queixo, na boca. Ficou tão exagerada que ela se estragou. É, nós temos dois exemplos. A Monique Evans, que foi a mulher mais bonita do Brasil, hoje o rosto dela está detonado de tanto bioplastia mal feita. Porque corrigiu o defeito com o procedimento errado. Claro. Tá? E a outra é a Gretchen. É verdade. Do meu ponto de vista, tá horrorosa. Estragada. Eu jamais faria um preenchimento para deixar alguém com os traços da Gretchen, né? Porque os lábios extremamente grossos. Provavelmente ela gosta. Claro. É, então esse é um cuidado que tem que se tomar. Esse é um cuidado. A partir de que idade que a gente pode começar a fazer qualquer idade. Esses procedimentos? Qualquer idade. Às vezes uma menina de 18 anos, ela tem, por exemplo, rugas de expressão. Então se consegue harmonizar o rosto através da toxina botulínica, né? Aquilo que todo mundo conhece por Botox, que é uma marca. Então, uma menina quando sorri, ou quando olha para cima, ou quando o sol bate, enche de linhas transversais na testa e nessa região. A menina ou um rapaz, né? Claro. Não tem sexo. Aquilo ali de tanto enruga e desenruga, é que nem uma gatinha. Claro. É, de tanto enrugar e desenrugar, forma marcas permanentes que no futuro vão se tornar rugas, que para remover é muito difícil. É muito difícil. Dá para remover? Dá, mas é muito difícil. Tá. E o senhor aconselha, assim, por exemplo, uma moça de 20 e poucos anos que não tem ruga nenhuma, já começar a fazer como uma prevenção? Essa pessoa provavelmente nunca vai ter rugas. Ah, sim, ela não vai ter as rugas produzidas pelas rugas. É ruga produzida por ruga de expressão. Porque a ruga de expressão é comandada pelo movimento. Claro. O movimento muscular faz, os músculos se contraem e fazem aquela sequência de rugas. Aquela vai fazer uma permanente.
Então, isso funciona para embelezar momentaneamente. Obviamente, não é para deixar a testa parada, estaqueada, claro. como se nada... Como se não tivesse expressão como nenhuma. Se não tivesse expressão nenhuma. Tem que fazer para que ela possa mexer um pouquinho. Claro. Tá? E vai evitar que ela tenha, no futuro, que fazer um peeling de felol profundo, claro. Para tirar todas aquelas rugas produzidas pela própria expressão. E tem pessoas que aplicam o Botox e que a impressão que a gente tem é que elas têm dois grampinhos segurando aqui. Aí é uma questão. Isso fica muito aí feio. É uma questão de organizar os pontos de colocação. Quando eu coloco num ponto e não coloco num outro, um outro logo acima para fazer a compensação, eu vou ter aquela sobrancelha arqueada. Às vezes é uma só. Se tu encontra uma pessoa que tu não vê há tempo, ela tem uma sobrancelha lá em cima e a outra está abaixo. O cara, a pessoa que colocou, errou a distribuição e não sabe reparar. Porque dá para reparar. Mas isso é experiência também, não é? Tu vai aprendendo, tu faz um pontinho e ela desce de novo. Porque tu, na realidade, tu estás balanceando a aplicação do produto. Quando coloca num produto e não faz a contrapartida, claro. Logo acima ou um pouquinho do lado, tu tá fazendo com que permaneça um movimento indesejável para aquele... Há quantos anos o senhor trabalha com harmonização facial? Há mais de 20. Mais de 20, mais né? De 20. Foi um dos pioneiros aqui no Rio Grande do Sul, não é? Olha, dentro dessa área de aplicação... De aplicação de toxina botulínica, de preenchimentos... se eu não fui o primeiro, eu fui o segundo, ou fui o terceiro, não sei, exatamente eu não posso precisar. Por isso que eu adoro sentar aqui e perguntar pro Dr. Tadeu, porque a gente sabe que tudo que ele diz é muito embasado e é muito assim, da tua experiência, não é, doutor? Este ano, agora no mês de abril, este ano nós estamos... A Mesoclínica está fazendo 30 anos. Bacana. Dia 28 de abril... Nós estamos comemorando os 30 anos de existência isso não é para qualquer um. Da Mesoclínica, agora em novo endereço, né? Numa casa nova. Endereço maravilhoso. E com uma companhia maravilhosa, que é do Dr. Márcio Wagner, que eu conheci. Eu conheço o Márcio há mais de 10 anos, e eu digo que nós temos aqui também a aquisição da Mesoclínica, um dos melhores profissionais da odontologia do Rio Grande do Sul. Ele é maravilhoso, o trabalho dele é espetacular. Ele é maravilhoso mesmo, eu até já disse na outra matéria que eu sou fã do Dr. Márcio, porque eu acho ele assim uma enciclopédia ambulante, além de ser um profissional incrível, não é? Exatamente. E quando a gente está ali na sala de espera, são só elogios para a Mesoclínica, para a equipe que vocês montaram aqui. E, gente, assim, ó, quem não conhece essa casa, quem não conhece a Mesoclínica é maravilhosa e a gente conta aqui com profissionais de muita credibilidade, assim como o Dr. Tadeu. Ninguém fica 30 anos com uma clínica aberta, não é, doutor? Sem credibilidade, né? É difícil. É isso aí, a Mesoclínica fica aqui na Américo Vespúcio, número 27. E semana que vem é claro que a gente volta aqui com o Dr. Tadeu.